gente! No vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês a minha rotina da tarde. É muito comum, né, a gente fazer rotina da manhã, rotina da noite, mas eu nunca tinha gravado, assim, a minha rotina da tarde, né? Então já tô aqui, ó, no meu cafezinho sem açúcar e paçoquinha diet, que assim, é quase que de lei pós-almoço. Eu gosto muito de tomar café sem açúcar e comer uma paçoquinha depois do almoço. E agora eu já vou dar início à minha rotina da tarde. E assim, gente, eu gosto muito de rotina, eu gosto de me organizar, de ter, assim, uma rotina mais estabelecida, mas nem todos os meus dias são iguais, porque o meu trabalho é muito dinâmico, né? Então tem dia que eu gravo, tem dia que eu não gravo, tem dia que eu fico no computador, tem dia que eu tenho que produzir foto, enfim, cada dia é um dia, cada rotina da tarde é uma rotina diferente, mas eu decidi compartilhar com vocês um pouquinho da minha tarde de hoje, tá? Hoje é segunda-feira, iniciando mais uma semana, graças a Deus. Eu tô com aquela sensação assim, bem de segundou, sabe? Segundou, vamos voltar pra rotina normal e eu vou trazer vocês junto comigo, bora lá! Então, gente, já são quase 2 horas. Vou tomar um banho agora, porque de manhã eu malhei, né? Tô até com a roupinha de academia até agora. Tô de calça legging também até agora. Tô com a meia do que eu tava com o tênis, mas estou de chinelo. Como vocês viram aí antes, né? E eu ainda não tinha tomado banho. Eu fui direto pro computador, fui focar em outras coisas. E agora sim, vou tomar um banho. E depois que eu tomar banho, eu já vou me arrumar pra gravar um vídeo. Eu tenho que gravar um vídeo agora à tarde. E é isso. Partiu o banho. Prontinho, lavei o rosto. Pra quem fala que minha casa é silenciosa, gente, não é assim não, viu? Tomei o banho, lavei o rosto, escovei os dentes, agora vou revitalizar o cabelo. Eu ia gravar o vídeo de coque, mas tô com vontade de gravar com o cabelo solto. Eu lavei o cabelo ontem, então eu estou no meu primeiro day after, mas já estou de coque. E como eu não suei, né, muito assim, enquanto eu fazia exercício, não tem necessidade de lavar de novo. Então eu só vou soltar, revitalizar e é isso. Vamos lá, até removo. Revitalizei o cabelo, não fiz nada muito detalhado não, mas já vai dar certo. Agora, antes de já fazer a maquiagem, começar a me preparar, né, pra gravar o vídeo, eu vou fazer uma pausa pra responder algumas perguntas lá nos stories, né? Hoje eu postei caixinha de pergunta, então vou parar aqui um pouquinho pra dar essa interagida com vocês lá nos meus stories. E é basicamente assim que eu vou fazendo, né, com os stories. Eu vou tentando postar por lá no decorrer de algumas tarefas, né? Por exemplo, agora eu terminei o cabelo, então enquanto ele vai secando aqui, antes de eu fazer a make, eu vou responder algumas perguntas por lá. E falando em stories, eu lancei uma aula que se chama O Manual dos Stories. As aulas de como ter um feed de personalidade e de como aumentar o engajamento no Instagram foram um sucesso. Somando as duas aulas, a gente já tem mais de 4 mil alunos. E eu realmente tô muito feliz com os frutos, né, que as aulas estão dando. Eu realmente tô vendo o crescimento nos perfis de vocês. Então, atendendo pedidos, eu decidi lançar a aula de stories. E sério, gente, a aula tá muito, muito, muito completa. E a aula custa apenas R$7,90. Esse valor, gente, é um valor simbólico perto de todo o conteúdo que é entregue na aula, né? E além da aula, você ainda ganha um material bônus com várias dicas complementares. Então, realmente, tá valendo muito a pena. Se fosse vocês, não perdiam, tá bom? Vou deixar o link aqui na descrição. E é isso. Enquanto o cabelo aqui vai secando, vou dar uma interagida nos stories e bora lá. Thank you.
pronto, gente, fiz minha make, make de sempre, desencolhi aqui o cabelo, sequei ele. E agora eu vou organizar o cenário aqui pra eu gravar o vídeo. Já montei o cenário, coloquei o fundo branco, posicionei a iluminação e coloquei a câmera aqui. Essa câmera que eu tô gravando o vlog é a mesma que eu tô usando pra gravar todos os outros vídeos do canal. Agora eu vou só colocar a blusa, né, trocar de roupa e vou colocar o meu celular pra gravar enquanto eu estiver gravando o vídeo com a câmera pra vocês verem um pouquinho, assim, de como que fica o cenário por aqui. Prontinho, gente, vídeo gravado. Agora eu vou fazer um lanche e vou aproveitar pra dar uma dica pra vocês de lanche bem gostoso. Bora lá. Bom, já lanchei, fiquei aqui um tempo mexendo no celular, por isso que já escureceu. E esse vídeo era de rotina da tarde, mas eu vou acabar estendendo um pouquinho agora pra parte da noite. Agora são 6h15 e agora acho que eu vou tirar um tempinho pra ler um livro. Porque, sério, se eu não falar assim, vou ler agora, vou tirar esse tempo pra isso, eu não leio. Então, eu vou enrolando, enrolando e não leio, sabe? Então, aproveitar e vou ler agora, que eu já terminei de gravar, tô mais de boa. Todos temos uma absoluta necessidade de silêncio, e a vida moderna parece estar empenhada em nulo recusar. Não é verdade que tudo conspira para multiplicar o barulho ao nosso redor? Na rua, é o ruído dos automóveis e a sirene das fábricas. No trabalho, o estrondo das máquinas ou as intermináveis conversas entre pessoas que não são capazes de deixar de falar o tempo inteiro. E se conseguimos isolar-nos por um momento, basta abrirmos o jornal para que, num instante, tudo o que acontece no mundo se derrame no nosso espírito. Os eventos políticos, as notícias esportivas, acidentes de todo tipo e até o lamentável estrondo das bombas que semeiam a morte e a ruína sobre a terra. Se ao menos fosse possível encontrarmos um pouco de calma quando chegamos em casa, mas não, não podemos evitar que o vizinho ligue o rádio e eis que nos vemos transportados sem querer para o meio de um show de jazz, quando não é uma banda de rock que se dedica a ensurdecer-nos. Temos toda razão quando dizemos que já não nos pertencemos. Os outros, todos os outros nos invadem e já não temos tempo para refletir. O Senhor arranca-nos dessa dispersão. Ele quer que todos os dias, pelo menos durante alguns minutos, nós nos pertençamos, que dominemos essa agitação, que vivamos por fim a nossa vida de homens. Entra no teu quarto e, fechada a porta, ora ao teu Pai em segredo. Fechada a porta, façamos silêncio dentro de nós. Estamos diante de Deus para adorar a sua grandeza e para agradecer-lhe. Esqueçamos tudo o que há de artificial e de convencional, aquilo que nos seduz durante o resto do dia. Este é o meio de que dispomos para nos encontrar frente a frente com a verdade. Bom,
Gente, são 7 horas da noite agora. E eu não costumo trabalhar à noite. Geralmente, umas 6 da tarde, eu já encerro o meu expediente e vou fazer outras coisas, né? Mais off mesmo. Só que eu tenho umas 3 tarefinhas aqui pra fazer, umas 3 coisinhas que não dá pra deixar pra amanhã. Eu preciso resolver hoje. Eu vou resolver isso aqui agora. São coisas rápidas também. E depois disso, aí sim, eu vou encerrar o meu expediente por hoje. Então, vamos lá, né? Gente, são 9h50 agora. Aquela hora eu nem filmei mais pra vocês, porque o Gabriel me chamou pra jantar na casa dele. Aí eu fui lá, agora eu voltei pra casa, já sentei aqui perto do computador, que eu vou terminar as tarefinhas que eu falei pra vocês que eu tinha que fazer aqui no computador. Mas é coisa rápida, acho que até umas 10 horas eu já terminei. E depois vou me preparar pra dormir. Clube do chá da noite, cadê vocês? O nosso vlog vai ficando por aqui. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!